Tudo bem? Olha quem apareceu aqui. Olha que bonitinha, olha, gente. Que gracinha. Ela sempre aparece aqui para me visitar no meu vasinho de flor. Olha. Você quer ficar aqui? Então vai. Vai lá. Vai. Não quer ir não? Ó. Vai. Olha lá, ó. Olha onde que ela fica, ó. Cantinho dela.